Ontem o menino que brincava me falou: hoje é semente do amanhã. Para não ter medo, que esse tempo vai passar. Não se desespere, não, nem pare de sonhar. Nunca se entregue, nasça sempre com as manhãs. Deixe a luz do sol brilhar no céu do seu olhar. Fé na vida, fé no homem, fé no que virá. Nós podemos tudo, nós podemos mais. Vamos lá fazer o que será. Hoje é semente do amanhã. Para não ter medo, que esse tempo vai. Quando tá aí, foi as pessoas maravilhosas que fazem a CD. São pessoas maravilhosas. Para mim, foram, me receberam com muito carinho. Minha filha é muito querida. Deixe a luz do sol brilhar no céu do seu olhar. Fé na vida, fé no homem, fé no que virá. Nós podemos tudo, nós podemos mais. Vamos lá fazer o que será. Estou aqui para dizer muito obrigada por ser João Otávio, que sem vocês a gente não seria os mesmos. Então a gente é um trabalho em equipe e eu só tenho a agradecer a vocês todos. Muito obrigada. Voluntários, vocês são demais! Agradecemos imensamente de coração toda a atenção de vocês, disponibilidade. Sem o trabalho de vocês, sem a presença de vocês, o nosso trabalho seria bem mais difícil. E com a ajuda de vocês, tudo torna-se assim, bem mais tranquilo e sai tudo mais. Olá, meus amigos voluntários. Eu gostaria de me unir a todos nesse momento para abraçá-los e agradecer pela importância e pelo amor de vocês no trabalho na ACD. O trabalho de voluntário na ACD, como todos vocês sabem, como todos vocês vivenciam, é um trabalho absolutamente diferenciado, é um trabalho de uma vocação enorme. E nós que fazemos o dia a dia da ACD, pacientes, familiares, funcionários, diretoria, em geral, nós abraçamos cada um de vocês e agradecemos por essa dedicação e por esse zelo nessas atividades. Um abraço a todos. Um beijo para todos os voluntários. Muito obrigada por tudo. Voluntários, um beijo. Obrigada pelo trabalho de vocês.